2016 eu tinha quantos anos? Não quero. Tenho que dormir hoje ainda, irmão. Comprou aí? Comprou quatro. Tô com 20, 2016, eu tinha 14. 14, não era com 14, não. Calma aí. Pega ele, cara. Calma aí, pai. Tô vendo um bagulho aqui. Eu com 15 anos, eu tava assim, ó, chat. Eu esqueci onde que é o bagulho, mano. Aí eu com 15 calma anos. Calma aí, cara. Que porra é essa? Tô esperando. Calma, cara. Deixa eu calcular aqui, pera. Nossa, é pra lá. É pra cá. Desse molestão, eu fui pra dentro dela. Pega o de costa ali, cara.